Ivan. Feito? E boa noite a todos, então. Meu nome é Carlos Petri, hoje coube a minha apresentação. O objetivo da apresentação é a parte de Linux System Calls. Como no nosso meeting já teve pela apresentação da L, a System Call, eu fiquei pensando qual o foco que eu daria nessa apresentação. Então eu achei interessante, já que foi passado os conceitos, a ideia e o funcionamento, inclusive alguns exemplos, que eu pensei em passar um novo exemplo e fazer umas explicações do funcionamento desse exemplo. Tá? O que eu posso fazer agora? Ok, começando então falando alguns conceitos introdutórios mais para localizar, né? Os sistemas operacionais fornecem uma abstração para que a gente possa utilizar os recursos de hardware, e isso então obviamente facilita, no sentido de que várias facilidades, digamos assim, vão vir do advento de um sistema operacional que está controlando o hardware. Entre eles coloquei três, assim, digamos, destaques em relação a isso, que é a possibilidade de padronização das funcionalidades. Então, o sistema operacional permite que a gente possa usar os recursos de hardware de uma maneira, digamos assim, padronizada. Okay? Prover o uso de recursos sem a reimplementação, então significa que vários códigos para acessar os diversos dispositivos já estão prontos, eu só reutilizo ele, então trabalho de forma modular. Possibilita o controle sobre as operações em ambiente multiusuário, então significa que o sistema operacional, além de prover todas essas facilidades que já se pode ver a partir dos dois primeiros itens, ele também cria todo um controle e uma isolação na execução de programas dos usuários de forma, digamos, bastante eficiente. Algumas coisas a mais. O que é um system call? Bom, a maioria de vocês já sabe, mas procurei botar também algumas ideias quanto a isso. Basicamente, de uma forma simples, a System Call é uma requisição em modo user space, ou seja, o usuário que está utilizando o sistema faz algum tipo de requisição a algum recurso que o kernel está controlando. Obviamente, na maior parte dos casos, hardware, né? Embora isso possa ser também em termos de software. Alguns desses recursos mais comuns, por exemplo, seria a leitura escrita do sistema de arquivos, por exemplo, no caso de discos, e um outro exemplo seria a comunicação de dispositivos de entrada e saída, como vídeo, teclado, rede, etc. Ainda falando do sistema call, o que é o sistema call? O sistema call nada mais é que funções escritas em linguagem C, porém, elas rodam, elas executam em nível de sistema operacional, ou seja, chamado o kernel space, ou algum zero, como também é conhecido. Então, são efetivamente chamadas pelo usuário, que está no user space, e com o objetivo de obter algum tipo de funcionalidade em um determinado serviço, né? Por exemplo, ali, escrita ou acesso aos dispositivos de entrada e saída. Bom, falando mais um pouquinho, o kernel do Linux ele disponibiliza um conjunto de funções para o usuário e essas funcionalidades são as funcionalidades gerais que o sistema operacional disponibiliza e permite e são funcionalidades específicas, ou seja, esses dois itens mostram a ideia de que há muitas coisas que devem ser feitas em função de um sistema operacional e há outras coisas que são específicas de hardware, da plataforma. Dependendo se eu estou executando x86, se eu estou executando ARM ou outra plataforma, essas funcionalidades podem mudar e, portanto, as system calls podem ser um pouco diferentes dependendo da funcionalidade que a arquitetura possui. Aqui eu peguei um pequeno exemplo, né, em relação ao Linux. Na arquitetura x86, ela possui 358 system calls, eu não sei exatamente até quando estava atualizado, né? Mas me parece ser algo relativamente recente. E, curiosamente, né, na x86 64 bits, existem 322 system calls disponíveis para serem utilizados pelos programas do usuário. E no Linux, a system call ela é invocada através de uma palavra-chave, vamos dizer assim, chamada syscall.
E em resumo, então, a system call nada mais é do que uma função que é chamada a partir de algum programa, dependendo da sua necessidade. E ela existe, obviamente, no kernel space, né? Então, ela não está acessível diretamente pelo user space ou pelo usuário. E aí, então, para dar um pequeno exemplo dessa ideia, dessa pequena introdução, eu trouxe um primeiro exemplo, né, onde existe um código escrito em C, e aí, então, uma forma de compilar ele e de executar. Então, eu vou passar a explicar o código na sequência, né? Então, eu vou pular para o meu terminal e só executar o código para a gente ter uma noção, e aí depois a gente vê o funcionamento dele. Ok. Beleza. Ok, então essa é uma máquina que eu tenho. Então aqui já tem aquele programa Hello World lá. Então aqui basicamente a gente tem aquele mesmo programa que está lá colocado, nas suas funcionalidades que eu vou comentar logo na sequência. Então vamos compilar e executar ele. Ok, então o primeiro passo é fazer a compilação do programa, tornar ele um arquivo objeto. Com isso, então, nós vamos ter o .o, e o terceiro é fazer a linkagem dele. Então aí nós temos então o .o, que é objeto, e mais o executável, e a partir daí só executar ele. Bom, a execução do programa é extremamente simples, né? Basicamente ele coloca uma informação na tela. Eu acho que foi interessante isso aí porque ele dá uma ideia de como as system calls são usadas. Nesse caso, o programa usa duas system calls e a explicação de funcionamento de cada um, né? Um exemplo em Assembler, acho que ajuda um pouquinho no sentido, está um pouquinho mais difícil, mas ao mesmo tempo a gente vê melhor como que as coisas funcionam por baixo, né? E aí então seguimos para lá. Muito bem, então aqui está o programa, né? A compilação e a edição dele. E aí então vamos passar para ver o que significa cada coisa. Bom, uma parte bastante simples aí, embora o código aqui nós temos duas seções, a seção dado e texto, né? Como todos conhecem, provavelmente é a seção de dados e a seção de programas. Então a gente tem essas duas seções, que são a parte data, os dados inicializados, que já começam com algum determinado valor,
e a seção T, que é a região lipótica. Observando esse código, a gente vai ver que tem duas regiões. Nós temos uma primeira região, que eu chamei antes do system call, ou seja, até aqui, na chamada syscall. Então, o que faz esse código? E uma segunda parte que fica entre o segundo system call e o primeiro e o segundo system call, que é essa parte aqui. Tá? Então, explicando um pouquinho como cada uma dessas partes funciona. Então, a primeira parte, que antes, ele é uma syscall para desviar para o endereço pré-definido, ou seja, quando a syscall é executada, um determinado endereço vai ser acessado e a partir daí uma função de manipulação daquela funcionalidade se quer tomar a ação. Na verdade é indireto, porque ela vai para um local e a partir desse local ele é transferido efetivamente para quem vai manipular esse tipo de funcionalidade. Esse endereço ele é dado na arquitetura x86 dentro do Linux por uma macro, vamos dizer assim, um valor chamado MSL LSTAR. E ele indica qual é o endereço do handler, né, que manipula para determinada funcionalidade. Esse valor ele é definido dentro lá do fonte do kernel, né? E a pergunta seria a seguinte: bom, mas para onde esse registrador, como ele é chamado, né, ele aponta? Tá? No caso, como a gente está obviamente querendo escrever, né, que é o efeito do Hello World, ele obviamente vai usar a funcionalidade de write, ou seja, uma escrita, tá, para um determinado arquivo, que a gente sabe que no caso vai ser a saída padrão, por vez que o Linux usa tudo em cima da ideia de arquivos. Tá? Então, nesse caso, o programa vai escrever um, né, no registrador RAX, e esse um é efetivamente o código que a gente utiliza para chamar a system call write. Tá? Então, o valor vai desviar para esse header, de escrita, é um para escrita com base, ele é escrito com base numa consulta a uma system call table, que é a system call 54QBL. Então, só para mostrar para vocês onde ele vai buscar isso, eu vou abrir também uma tela aqui para mostrar isso para vocês. Então, aqui a gente pode ver que é aquela tabela que nós vimos lá, syscall_64tbl, e aqui a gente tem então o código 1, que é uma chamada write, né, que faz então a chamada a syscall write. Tá? Essa então, é a tabela que tem a definição de qual é o código numérico relacionado a que tipo de funcionalidade, que função vai ser buscado. Bom, então a partir dessa tabela a gente viu que o 1 é o header para a função write, né? E aí então a gente tem essa movimentação aqui de 1 para dentro do RAX, que vai fazer com que a syscall busque, né, o código 1, que no caso é o write. Aí nós temos mais três registradores. Qual é a funcionalidade dele? A funcionalidade dos três registradores é basicamente passar os parâmetros que a syscall precisa. Então, no caso, nós temos aqui mais três registradores, que são os parâmetros da função, que vão no RDI, RSI e RDX, que são os três aqui. E, basicamente, eles passam três informações. A primeira é o file descriptor, 1, que no caso é stdout. O segundo é um ponteiro para string, que está lá naquela função .data, onde tem o hello world, dentro daquela seção .data. E o terceiro, que vai aqui, é no caso o tamanho que essa área de dados string vai ter. Então ele vai saber exatamente de onde pegar e quantos caracteres deve ser mostrado. Então essa é a primeira funcionalidade, e a partir daqui a gente faz a syscall. Como ela já está carregada com um, é o write. Então a partir daquela tabela a gente vai conseguir chegar na funcionalidade de write.
Ok. E a segunda parte, tá? Entre o segundo é uma ciscal, novamente, né? Que faz o desvio, tomando por base o valor pré-definido no registrador MSR Alistar. E, novamente, ele busca um endereço de render, porém agora para outra função. Tá? No caso, então, para onde esse cara agora está apontando? Como a gente quer um exit, ou seja, a gente colocou a informação na tela e agora está saindo, então a gente quer encerrar o programa. Então a gente vai chamar o exit. Então o exit é a função que é chamada e para isso então nós vamos usar o código 60, que é o código para a saída do programa. Então se a gente observar aqui, lá no RAX, nós temos o valor 60 que é carregado, que vai dar para aquele MSR Alistar a funcionalidade de poder sair, né? Bom, isso também de novo é tomado com base naquela syscall 64TBL e a gente também tem os demais registradores como parâmetros de função. Nesse caso, o parâmetro da função exit é único e exclusivamente o valor de retorno, é somente o valor que ele tem que retornar, que no caso aqui a gente está retornando zero, né? Uma vez que ele faz um short dele com ele mesmo, acaba dando zero, tá? Então é o valor de retorno. Ok, então, analisando a execução, né? Essa primeira parte a gente já fez, foi execução, e a segunda parte que eu vou mostrar agora é a parte que mostra a execução, mas tomando por base o S3, que vai mostrar as chamadas de funções do sistema operacional, ou seja, do kernel. Tá? Então, isso é interessante. Então eu vou executar o S3 na frente do próprio programa, né? E aí está meio grande aí, mas a gente pode ver então a saída, tá? Essa saída então foi copiada e colada para o slide, então vou voltar para o slide, que a partir de lá a gente vê exatamente o que aconteceu e o que isso significa. Muito bem, então partindo daqui, nós temos a saída daquela execução, né, feita no terminal. Então, a gente vai começar a analisar nas próximas linhas o que, que significa. Ok, então a linha 1 é a chamada do programa através da supervisão do S3 para verificar todas as chamadas de system calls que ocorrem no Linux. A segunda, a gente vê o execve, que é efetivamente a função que executa o nosso programa, tá? Então aqui ele passa diversos parâmetros, no caso o nome do programa, o endereço, o tamanho das variáveis. E na linha 3 a gente vê a primeira chamada de função, que é aquela primeira syscall que nós temos lá. Então nesse caso é o write, descritor 1, qual é que é o string que eu quero passar, o tamanho dele, né? E a saída. No caso seria o Hello World que está aqui. E aí depois, essa saída aqui é o que ele imprime, né? E essa saída aqui é o que estava lá na seção data. E na linha 4 aqui a gente vê então a função exit que está sendo executada com o valor 1, que aquele último registrador lá fez um short entre eles e aí retornou o valor 1. E aí então sai a função. Então com isso a gente pôde comprovar que efetivamente aquelas duas system call com o valor 1 e o valor 60 foram efetivamente a system call de write e exit. Ok, algumas convenções, né? A sequência de registradores que é utilizada nas arquiteturas, elas são bastante definidas pela ABI, que no caso define como a gente acessa o hardware de uma maneira geral. Então, existe essa ABI que define como ele deve ser usado. Isso é dependente de cada arquitetura, então cada arquitetura vai ter a sua própria ABI, por consequência vai ter a forma de acessar os registradores, que registradores e qual é a função de cada um. E no caso do X8664, os argumentos de função, eles são colocados dentro dos registradores, tá?
RDI, RSI, DX, até o R9, ou seja, esses 6 registradores nessa sequência. Então, o primeiro parâmetro vai ficar em RDI, o segundo parâmetro em RSI, até o sexto parâmetro vai para R9. Se caso a função tiver mais do que 6 parâmetros, os demais parâmetros da função, então, eles são colocados na pilha, exatamente, eles são empilhados na ordem que os parâmetros além do sexto, ou seja, do sétimo em diante, estão lá disponíveis. Os programas normalmente então, não invocam o system call, ou seja, se vocês pegar um programa no modo de usuário de vocês, vocês não vão ver nenhuma chamada de sistema lá dentro, mas system call. Na verdade, são as funções que a gente utiliza normalmente ali de C, quando está programando C, que vão fazer essa chamada de sistema. Então, as funções que nós usamos, elas costumam então buscar essas funcionalidades através de funções de biblioteca que nós invocamos. E aí, basicamente, então, por fim, essas são as referências que eu utilizei para mostrar mais um pouquinho da... Aqui, né? Então, aqui nós temos a tabela dos códigos das system calls. Aqui tem um documento que fala sobre como é que é o padrão de passagem de parâmetros, que está lá na documentação, nas referências, quando se utiliza funções e para que sejam relacionadas, o uso do sistema operacional também segue esses parâmetros que nós temos aqui, que é a chamada calling conventions, né? Que é a convenção para a chamada de funções. Aqui está colocado a sequência embaixo dos registradores que a gente utiliza. Aqui tem só uma referência dessa chamada de funções. Aqui é a página que gera o PDF que a gente viu. Tem lá. E por fim, só trouxe um pequeno exemplo para mostrar para vocês. No caso, esse aqui é do FreeBSD, como que é chamada a função FOpen, que é um exemplo que a gente pode ter para abrir um determinado arquivo, que pode ser próprio STDOUT, né? E aí aqui a gente tem, aqui eu acabei não tendo muito tempo para aprofundar, mas pelo meu entendimento, esses underlines é as chamadas efetivas das funções que lá dentro vai ter as system calls, que aqui efetivamente ainda não tem nenhuma, né? Ele vai fazer a funcionalidade. Então, por exemplo, esse open efetivamente é que vai causar a abertura do arquivo e vai conseguir acessar a saída padrão e imprimir esse caso for o caso. Então, essa é a ideia. Agradeço a atenção. Se tiver alguma pergunta, tiver dentro do alcance, vou ficar à disposição. Obrigado. Que eu pude verificar rapidamente, enfim, acabei fazendo o material hoje, né? Agora um pouquinho terminado, deu tempo de dar continuidade. Até tinha mais algumas coisas que eu gostaria de passar, mas acabou não dando tempo, né? Apesar que o meu tempo acho que já mais do que passou, né? Mas pelo que eu pude olhar, tu tem a função FOpen, essa função FOpen começa a executar, prepara o ambiente de trabalho, vamos dizer assim. E a partir daí, então, essa underline open é que efetivamente vai fazer a abertura e lá dentro é que está a system call. Aí eu comecei a catar ela para, pelo menos, mostrar uma próxima sequência, mas aí já estava em cima da hora. Então, essa leitura que eu fiz a respeito disso. Né? Não sei se quem tem mais experiência fecha com o raciocínio, mas para mim é meio que óbvio dessa forma, né? Eu não sabia que o exit, não tinha parado para pensar na verdade, que o exit também é uma syscall. Interessante. Sim. E outra coisa que eu acho muito útil, assim, para a vida, é o S-Trace. Quem aqui usa S-Trace? O S-Trace é ótimo para você ver, vamos supor, você tem um programa,
está usando, normalmente ele acessa outros arquivos, ele acessa coisas, enfim, seu sistema. Funcionava, não está funcionando mais, você desconfia que é porque ele não está chamando a biblioteca, ou ele está tentando acessar um arquivo que não existe, mas você não sabe qual arquivo, você não sabe onde pôr esse arquivo, ou tem problema de permissão, só que o programa não te fala nada, assim. S3 é ótimo para ver essas coisas. Você roda S3, você vê todas as calls ali, ele tentando dar open, vários arquivos ali, aí você vê todos os caminhos que ele testa para ver onde está um arquivo, por exemplo, um include. Você vê lá testando todos os lugares, assim. E também permissão, assim. Eu acho muito útil, recomendo usar. No contexto do meu trabalho, eu comecei a ter que olhar era mais ou menos dentro da linha do KVM, né? Eu comecei a olhar qual é aquelas funcionalidades que eventualmente realizava, né? E aí então eu usei o S3, né? Eu usei o L3, que é para chamada das bibliotecas também. Tem uma série de, digamos assim, asterisco 3, né? Que dá para ser usado. E o S3 é interessante porque ele mostra todas as funcionalidades. Quando ele vai abrir um determinado arquivo onde tem as funções, ele vai lá, dá um open nele, faz um mapeamento em memória das funções para poder executar. A única coisa é que ele é bem verboso, né? Ele é bem extenso, né? Aí tem, o bom é que tem na internet uma página que tem um resumo de todos os serviços. Aí tu clica no link, ele te leva, ele te especifica, ah, esse serviço faz isso, parâmetro tal é para isso, parâmetro tal é para isso, valor de retorno é aquilo. E isso na hora da gente depurar, entender melhor o que realmente é de grande valia. Essa página lá eu guardei meus favoritos, porque realmente não consegue lembrar de todas, por exemplo, 302 funções, e pior ainda, lembrar os parâmetros que cada uma tem, e quase que impossível, né? Então realmente é bem útil para a gente verificar, né? Existe também dentro do S3 filtros, né? Tu pode filtrar por que tipo de sysstalk que é, eu só quero sysstalk que abre, só quero sysstalk que mapeia na memória. Isso, então às vezes, olha, eu acho que o problema é mapeamento, aí tu vai meio que direto lá, passa os parâmetros do comando ali útil. Ok, valeu. Sincronia no QR, semáforos, em textos e sinais.
Então, antes de começar, eu queria falar alguns conceitos iniciais que dá para saber para isso. Então, primeiro é de condição de corrida, que acontece quando você tem acesso descontrolado e algum dado compartilhado. A segunda é de região crítica, que é uma região do código que você precisa ter algum tipo de controle de threads executando em cima de algum dado, se compartilhar também. Então, o primeiro tipo de estrutura que eu vou falar hoje é sobre um semáforo. Então, os semáforos, eles, de forma geral, eles são um contador que permite que N threads acessem uma região crítica. Então, acho que tradicionalmente eles usam um inteiro com funções T e G, que incrementa ou decrementa o contador. Quando o contador chega a zero, nenhuma thread consegue avançar para a região crítica. Então, tem que esperar alguém decrementar o contador. Aí, quando eu estava estudando, eu encontrei esse e-mail que o Linus mandou alguns anos atrás, que eu achei legal, porque ele fala sobre essa parte do P e V, né? Fala também que a thread ela pode dormir, o spin-off não. E que eu achei engraçado que ele fala assim que o Dice estava um pouco pegando pesado com droga, alguma coisa assim, para falar que era P e V, era up and down, o contador. Aí depois ele fala aí que é tipo alguma palavra em holandês. Mas ele acha essa história pode ser da droga mais legal, assim. Aí, esse link, ele explica mais algumas coisas sobre Mutex e Spinlocks, que eu achei bem interessante, assim, porque ele vai dando exemplo com o kernel também. Aí você consegue acessar as APIs dos semáforos com esse header no kernel. E aqui eu coloquei mais ou menos como seria que você poderia fazer, né? Então, tipo, quando você instancia um semáforo, inicia ele. No caso, ele é tipo, eu quero que N threads possam acessar o semáforo. E aí tem essas variações de funções para decrementar ou incrementar o contador. Tem outras também de tipo read writer, mas essas duas chamaram mais atenção porque tem uma versão interruptible e uma não. Basicamente a não interruptible vai ficar comentada aqui. Tipo, se ela não conseguir pegar o lock, ela dorme. E não importa o que aconteça, ela vai ficar dormindo até que ela consiga pegar um lock. Na outra versão não, tipo, se ela estiver dormindo e alguma coisa acontecer e falar assim, ah, para de tentar pegar o lock, ela acorda e para. O problema é que essa versão não interruptible, ela pode causar um processo que não corre muito. Então, tanto é que na documentação agora eles falam que a down está deprecated, então, é para usar a interruptible ou uma outra lá. Então, mutex, ele é basicamente um mecanismo de exclusão mútua que você permite que só uma thread acesse a região crítica, então você pode pensar nela como um semáforo binário. O que eu achei interessante dela é que na implementação elas podem atuar tanto de forma a dormir como parecida com um spinlock, que eu vou explicar daqui a pouco. Aí eu vou tentar mostrar mais ou menos o que eu estava vendo sobre isso. Bem por cima, assim, porque eu não tenho muita confiança com o código para explicar tudo lá. Então, as APIs do Mutex você pode usar por esse header. E a forma é mais ou menos parecida com o semáforo também. Tipo, a versão interruptible e a não também tem mesmo. Tá, aí sobre spinlock, né? Então, a diferença deles para os Mutex e para o semáforo é que o semáforo pode dormir, o Mutex pode dormir, mas o spinlock não, porque ele faz, ele procura ver se o lock está disponível. Se o lock estiver disponível, beleza. Se não tiver, ele fica lá perguntando se ele está disponível, até ele conseguir pegar o lock. Então, por isso que tem um spin no nome dele. A implementação dele depende um pouco do chipset, porque depende da arquitetura. E eles são usados nas implementações dos semáforos e do Mutex no kernel também. Ah, isso aqui eu já falei, mas o motivo por que ele não pode ser usado em contexto de sleep é que, vamos supor que você tem, sei lá, você está fazendo alguma operação que precisa interagir com o user space, né? Tipo, copy to user, alguma coisa assim. Porque elas podem dormir. Aí vamos supor que você botou um spin lock no meio lá. Você viu se pode usar, você pegou, beleza. Está copiando no meio da cópia, chega uma interrupção que o seu driver vai tratar. Na hora que ele vai tratar, chama a rotina de interrupção. Aí, se a rotina de interrupção for executada no mesmo core
que o contexto da cópia estava acontecendo, ele vai tentar ver se o spin-off está disponível. Mas ele não vai estar, porque já estava sendo usado. Então ele vai ficar repetindo, está disponível, está disponível, está disponível. Ele nunca vai estar. Então basicamente deu um deadlock no core e ele ferrou. Então, falar um pouco daquele do comportamento híbrido que eu tinha falado no Mutex. Então o Mutex, para conseguir pegar o lock, ele pode seguir um desses três caminhos, assim, né? O Fast Path, o Mid Path ou o Slow Path. O Fast Path basicamente ele faz umas operações atômicas lá e tenta pegar o lock. Se ele não conseguir, ele vai para o Mid Path, que ele tenta fazer esse comportamento de spin, ele fica perguntando se ele pode pegar o lock. E aí, por último, ele vai pelo slow path, que é voltar para dormir e esperar para acordar e pegar o lock. Então, essa é a parte do lock que eu tinha mostrado antes. Então, aqui você pode ver que ele está tentando dar o fast path e o slow path. Aí, o que eu tinha achado estranho é que não tem no mid aqui, né? Porque tipo, a função acaba aqui. Então, fui dando um stack no meio. Encontrei que no final das contas o slow path ele vai cair aqui. E não sei explicar direito o que está acontecendo aqui, mas nesse ponto ele tem sim o tex optimistic spin, que é nesse ponto que ele vai ficar spinando em cima da condição até ele conseguir pegar o lock. Aí tem umas condições para ele conseguir pegar o lock. Então aqui ele fala, por exemplo, que o lock owner tem que estar rodando numa CPU, acho que um core diferente do que esse processo está, e eles não podem estar com risco de sofrer escalonamento, troca de contexto para mim. E eu estou nesse ponto ainda, tentando entender como que as coisas funcionam. Eu acho que era isso. As referências que eu usei foram essas. Uma leitura de uma funcional com umas operações atômicas, isso depende também da arquitetura. E o mid path não, ele, tipo, ele pega e fica tentando ver se o lock está disponível. Bem ideia do spin lock mesmo, ele fica vendo, acho que tem um timeout lá, se eu não me engano. E é, depende de umas condições lá, por isso que ele faz umas checagens, né, aquele trecho enorme lá também. Isso seria a implementação mutex padrão do kernel. Isso, do lock. Ele é híbrido mesmo. Uma pergunta. O mutex é uma forma de implementação do semáforo, né? Eu acho que no passado ele era. Eu acho que ele era implementado como um semáforo binário, mas a partir de uma versão X, que eu não lembro, ele passou a ser uma coisa própria mesmo. Mas a ideia é a mesma, né? Tipo, de prover exclusão mútua. Sim. No caso do spin-off, eu não consigo fazer relação, assim, no spin, no caso. Qual é a diferença dele? Qual é a funcionalidade que ele traz diferente? Certo. A diferença é que o spin-lock, ele fica perguntando, ele verifica se é condicional, se ele pode pegar o lock. Aí, se ele não conseguir pegar o lock, ele tenta de novo. Aí ele tenta de novo, ele tenta de novo, ele fica tentando até conseguir pegar o lock. Dorme. O mutex não, isso, o mutex, se ele não conseguir pegar o lock, ele dorme, espera, alguma coisa vai avisar ele que o lock pode ser pego, e aí ele tenta pegar de novo. Depende, isso realmente para minimizar o tempo, assim, que o lock estiver disponível, ele conseguir pegar, será? Não, é para interrupção, contexto de interrupção, você pode dormir. Então você não pode usar mutex, você tem que usar spin lock. Então se você tem duas CPUs, aí essa que está em contexto de interrupção, você tem que esperar essa aqui dar um release para você conseguir pegar o lock aqui. Okay. Você não pode dormir. É mais para isso. E quando você acha que vai ser muito raro acontecer, vai ser muito rápido. Aí você usa spin lock e não precisa ir fazer todo o context switch para voltar para dormir. Acho que uma coisa que eu tinha visto no livro era isso mesmo, que tipo, no mutex ele tem que ficar dando esses context switch, né? E tipo, pinlock não, ele fica lá o tempo inteiro
Então, teoricamente, se for um trecho pequeno de código, vale a pena você usar ele, assim, desde que não durma também. Multicorto, obrigatoriamente tem que usar o Steam para poder dar o... Se você usar em contexto de interrupção, sim. É, que interrupção meio que está acontecendo toda hora, né? É que às vezes o lock você precisa sempre usar em contexto de interrupção. É assim. Deu interrupção, né? Se entra um tratador, sai e volta para o normal, né? Pro outro... Aí você pode usar. A gente usa um hash muito curioso que você faz. É essencialmente um busy wait. Você fica verificando e pulando lá. E ele tem que fazer isso pra verificar. Você só acha curioso. Sim. Mas isso está parecido com um protocolo de rede do CDNA, né? É Carrier Detect Media Access, né? E ele olha no cabo. Aí ele vê que alguém está usando, ele para, e aí tem um gerador aleatório que dá um tempo aleatório para, digamos que tem dois. Aí os dois vêm, batem e voltam. Se fosse o mesmo tempo, os dois ficariam assim, poderiam ficar assim, né? Então, como tem um tempo aleatório, né, para ele acessar a mídia, ele vem, volta, daí um obrigatoriamente vai demorar mais que o outro, porque eles geram uma ação diferente, daí um entra e o outro fica lá de novo. Quando aquele larga, em algum momento vai conseguir. Como chama isso? É o Carrier Detect Media Access, CDMA, que é um protocolo em nível de link, né? Tem um link, tem o MAC, depois tem a rede, aí vai subindo o protocolo IP. Né? Ele está lá embaixo, então, para acessar diretamente ao cabo. Ele detecta, na verdade, se existe, na prática, ele detecta se existe sinal trafegando elétrico ou não, né? E aí ele volta. Ele fica um tempo assim, então. Me pareceu uma coisa semelhante assim, que ele vai lá, volta, fica um tempo parado, pô, vou tentar de novo. Porque ficar fazendo polling, né, é um negócio que dá tempo todo, tá, para encher o saco aí. Daqui a pouco tu me pergunta. Assim. Parece ter mais sentido, além de ficar consumindo recurso, né? Sim. Mas o spin-lock é esse mesmo? É? Ah, eu achei que ele já falou ali um tempo. Quer dizer, eu acho que não. Você viu se o spin lock é obrigatório ou ele fica... Não, ele fica o tempo inteiro lá, né? Sem parar. Só mais uma coisa, talvez. Se você tiver mais de core, beleza. Aqui está falando um spin lock até esse cara liberar lá e soltar seguros. Se você tiver no mesmo, o programador vem com o spin lock rodando lá e vê o que o cara está lentamente de última prioridade. De máxima prioridade, sei lá, e decide não, agora. Para executar o outro. Porque assim, eu não sei como diferenciar uma coisa mandada no kernel space por isso que é um controlador. Se tem alguma diferença, não. Mas tem um core problema de cada tá fazendo um busy wait. Se for dois processos fazendo esse mock, eu acho que o controlador. Depois de um tempo, ele tira o cara e põe o outro. Aí, quando libera. Mas se for em mesmo contexto de corrupção, ele não fica com a corrupção fora. Ok. Mas a outra interrupção nunca vai rodar, porque a outra já está travada. É, então você tem que programar com cuidado. Meu Deus. Ok. Assim, se está travada numa interrupção, você tem que esperar o outro par fazer. Eu não sei no contexto multicore, mas no contexto de um core só, o que acontece é que quando dá uma interrupção, ele começa a tratar e o resto tudo ele deixa na fila de interrupção e vai tratando e depois ele vai trazendo os caras. Então, aquela interrupção não é ativada enquanto a outra não terminada. E quando ela terminar, ele vai lá, pega a próxima da lista e começa de novo. Multicore talvez funcione igual, mas cada core tem a sua lista privativa. Eu acho que tratar, se vier uma segunda, vai ficar lá esperando até que eu termine essa, para depois atender a outra. Né? E talvez no momento em que ela sai da interrupção e vai atender outra, talvez ele escalone, tipo, ó, vou dar um tempinho de alguém executar para eu voltar e ficou com a interrupção. Né? Ele deve ter provavelmente esse controle. O que eu sei que tem é que quando ele entra em contexto de interrupção, é isso que acontece mesmo, ele desabilita essa interrupção. Então, duas interrupções, ele não pode interromper ele mesmo. Mas isso tem que ser o mais rápido possível, né?
Aí ele faz lá, ele pega os recursos que ele precisa fazer, e aí tem um negócio chamado Deferred Work, que é o Testlet. Você bota nas informações do Testlet, e aí, que é simplesmente um negócio que você fala assim, beleza, peguei minha informação, agora eu posso reentrar nessa interrupção. Aí você pega a informação, coloca nesse chamado Testlet, reabilita a interrupção reentrante, aí você vai executar as outras coisas. Aí é como se fosse... Aí, enfim, pode uma interrupção interromper aquele Testlet. Mas se houve interrupção, você já reiniciou... Já saiu do contexto já saiu do contexto crítico ali, Provavelmente isso tudo é feito para melhorar o desempenho, né? Para não ficar muito tempo parado, tipo... Porque senão você não consegue receber outra interrupção. Exato. Fica pendente, né? Você deu uma interrupção, aí deu uma outra, aí ela não pode interromper. Aí fica pendente. Aí se der uma outra em cima, você perde. Então tem que ser mais rápido possível. Só tem uma? Uma pendente, né? Geralmente, dos hards que eu vi, era só um. Não sei se tem uma fila de interrupções pendentes em algum lugar. Porque é uma máscara de bit, assim. E aí simplesmente acende em bit. Eu imaginava que podia ficar vários bits. Aí, de outras opções, não da mesma. Ah, tá, ok. Você não pode ter. Numa implementação do. Eu não me lembro exatamente, mas numa implementação do MIPS, que é o Plasma, eu tinha um vetor de interrupções, e aí cada vetor significava um tipo diferente de interrupção, e ia acertando as interrupções, aí o sistema profissional, quando entrava em modo de interrupção, ia olhava lá, e tinha as prioridades, então normalmente mais à esquerda, mais significativo era a maior interrupção, e ele vinha voltando. E aí quando ele terminava, ele ia lá e zerava e procurava a próxima interrupção e ia buscando. Então nesse caso, eu não lembro como é que era o comportamento se eu tentasse duas interrupções. Provavelmente a interrupção, exatamente, ele tratava um tipo de interrupção por vez, que é uma interrupção disso, interrupção de rede, interrupção, sei lá, de outra coisa. E aí ele tratava aquela e ia buscar outra. E nesse meio tempo, se houvesse uma segunda interrupção no disco, digamos que ele fosse trazer, a interrupção nem era levantada porque tinha um sinal que não deixava ele levantar a interrupção. Aí aquela interrupção ficava esperando. Aí quando tratasse aquela, ela... Então, nesse caso, ele tinha uma interrupção por tipo de funcionalidade, vamos dizer assim, né? E as outras ficavam contidas, né? Para mim poderia ser simplesmente, você já está no contexto que você está tratando aquela interrupção. Então você chega mais dados, não precisa interromper para dizer, chegou mais dados. Ele tenta, não consegue, mas você fica consumindo dados, que seja a leitura do disco, a leitura da rede, o envio de rede. Talvez isso seja no contexto, digamos que tu vem o conteúdo de disco e aí avisou a função que aquele conteúdo disponível na memória pode pegar, né? E daí então aquele cara vai, digamos assim, dizer para aquela função lá que está disponível, mas digamos que não terminou a interrupção para ir lá e setar as coisas e dizer, olha, está pronto, pode continuar e acordar aquela função lá. E aí, em seguida, digamos, uma segunda requisição de leitura está chegando. E ele vai conseguir ativar por causa que a interrupção agora é de DNA. E aí ele pega e transfere para a memória enquanto a carro está andando. Então aí começa a parte da arquitetura misturar com o sistema operacional. Né? Isso eu me lembro que acontecia também. Então eu consigo estar dizendo, olha, o teu dado está pronto, enquanto outra informação disso estava sendo colocada na memória. Aí quando termina isso aqui, ele vai dizer, olha, tem para outro cara lá. E aí uma era DNA e a outra era para ativar. Muito obrigado. Thank you.
Boa noite, sou o Gabriel Francisco Mandagi e vou falar um pouquinho sobre Makefiles, como eles funcionam ou não, mas só uma overview meio básica mesmo. Então, eu vou passar bem rápido. Por que que Makefile é necessário? O que que o Make faz? O que que ele provê? Qual é a ideia dele mesmo? E aí passar algumas dicas de coisas que podem que você pode usar com eles, algumas funcionalidades de Makefile. Então, primeiro, beleza, a gente tem algum programinha bem simples que a gente quer compilar. É isso. Sim, você só usa o GCC, compila e acabou. Não tem muito segredo. Mas, e se fosse um programa mais longo? Sei lá, no exemplo dummy que eu fiz, digamos que a gente tem um arquivo data.c que tem 1 mega de um array estático. Porque sim, podia ser diversos arquivos que no final fica muito grande, tem uma imagem lá dentro que a gente quer parsear. Tem muito dado em um arquivo. Tem um outro que vai fazer alguma coisa com esse dado e por isso vai ter que ser compilado junto. E aí eu também coloquei uns scripts só para ajudar na compilação. Tá, o que aconteceria com isso? Então, aqui, como eu estava falando, tem esse data.c que é só um arrayzão com dados aleatórios. Aí o main.c vai pegar um, lá tem na verdade o mesmo array, só que lido como um array de caracteres, um array de shorts ou de inteiros. E aí a gente pode fazer alguma coisa como pegar o maior valor do array em cada uma das interpretações. Beleza, tá como caractere. Então, digamos que a gente quer compilar tudo. O que se faria? Clássico, GCC, o arquivo que vai sair, tudo.c. Se a gente rodar isso, vai ser um pouco lento. Levou 2 segundos e alguma coisinha. Aí, beleza, tá. Ele executa, o valor máximo que tinha lá era 127, que com sinal. Aí, legal, tal, mas eu quero mudar, não quero ler como caractere, quero ler como short. Aí vamos compilar de novo, mas vai demorar o mesmo tanto, mesmo só tendo mexido no arquivo principal que vai usar o dado. Então a gente podia fazer uma coisa um pouquinho melhor. A gente poderia tentar olhar, tirar o timestamp do arquivo e falar: esse arquivo não foi modificado, esse outro arquivo foi modificado, então eu só tenho que compilar um desses e gerar arquivos intermediários para isso. Se a gente rodar esse cara aqui agora, obviamente, a primeira vez vai demorar o mesmo tanto. Aí pode mudar de novo, tá? Um valor X agora. Porém, dessa vez, se a gente mudar para a leitura como inteiro, por exemplo, e rodar de novo, ele foi muito mais rápido. Por quê? Porque dessa vez, o único arquivo que foi modificado, se a gente olhar no timestamp, foi o main.o. Esse daqui está 26, o data.o está 26. Minutos, não é segundos, desculpa. Então esse foi as 20 horas e 5 minutos, esse 26. Então não teve que recompilar. Mas é meio braçal fazer isso na mão.
E MakeFile principalmente resolve isso, não ter que resolver coisas, mas também pode ser usado para algumas outras coisas. Por exemplo, se a gente tivesse vários arquivos no diretório, no nosso programa, tem vários diretórios, sei lá, tá tudo organizadinho, tem um diretório source, tá separado um utilities, parte matemática, sei lá, coisas. Aí você teria que fazer o tracking de tudo isso, flashar os arquivos na mão, ver se o timestamp está certo, trabalhoso. Se tivesse vários alvos, por exemplo, você quer compilar para Linux 32, 64, uma versão para ARM, sei lá, também posso compilar para Windows, várias coisas. Aí seriam vários scripts com várias configurações. Ou ainda, se você precisa de flag, sei lá, você quer passar a versão debug, versão otimizada, não. Então, teria que ter algum padrão X para isso, e o MakeFile já dá um padrão. Então, o que é essencialmente o MakeFile? É uma ferramenta para gerar artefatos, eu não falo nem aqui programas, a partir de recursos. Porque você pode usar o MakeFile para qualquer coisa. Você não precisa compilar um programa. Você quer fazer, sei lá, um vídeo, você vai ter música que você pode recompilar, ou vídeo separado, quer juntar tudo, daria para usar. Uma imagem e aplicar diferentes filtros, daria. Qualquer coisa. Aí, da mesma forma que aquele script que eu fiz, a ideia principal do MakeFile é verificar o que foi mudado e minimizar o tempo de build. Para alguns casos, ele consegue já compilar automaticamente alguns recursos e ele também permite criar regras quando ele não sabe compilar aquilo automaticamente. Então, o que seria o MakeFile? Uma regra bem simples seria essa cara. Então, você vai compilar um main, vai gerar um main ou alguma coisa com esse nome, a partir de um main.c, que é alguma outra coisa que tem esse nome, e vai executar esse comando na compilação. O detalhe importante aqui é um tab, não são quatro espaços. Aí, se... eu estou apertando muito perto dele, né? Se esse main.c tivesse algumas outras dependências, também daria para especificar isso, ele verificaria se tudo precisa ser compilado ou não. E só destrinchando mesmo, você tem um alvo com uma lista de pré-requisitos e um comando de build. E quando você dá, sei lá, make main, ou make debug, ou make alguma coisa, esse é o goal, o alvo do makefile. Eu vou falar mais pra frente um pouquinho disso. Aí no outro exemplo eu fiz um aqui, um script, mas poderia ser um makefile com essa cara. Então a gente vai gerar agora o demo 2 a partir do main.o e data.o, usando esse comando para compilar. E os outros dois são gerados assim. Então o que eu tinha falado, esse cara depende desses dois. Esse daqui eu não sei o que é, mas aqui ele está falando como que eu gero. Esse cara não existe, mas aqui está falando como que gera ele. Mesma coisa para o data. RDB até achar, esse arquivo existe, então esse eu posso usar para gerar os outros. E aí eu só vou demonstrar, não vou executar, vou só mostrar o que seria nesse caso. Então, seria a mesma coisa agora, porém tem um makefile que vai só executar aquilo. Enquanto ele roda, ele inclusive vai mostrando o que está fazendo. Dá para ver que demora mais no data mesmo. E aí umas coisas interessantes já. Como o makefile é feito para criar artefatos de recursos, ele te dá variáveis para você acessar esses recursos. Então, por exemplo, esse cifrão. Cifrão é sempre para acessar alguma variável. Cifrão arroba é a variável do alvo que você está tentando compilar. Aqui é o demo01-2, aqui é data.o, main.o. O cifrão, acento circunflexo, são todos os pré-requisitos. Poderia ser o menor que, só que é só o primeiro da lista e não todos. E aí, com isso você compila, você der make de novo, ele vai falar que já está tudo up-to-date, não precisa fazer nada. Se mudar o main.o, ele vai recompilar só o main.o. Aí, o que eu tinha falado, que o make foi principalmente feito para compilar programas.
ele usa o timestamp mesmo? Sim. Até onde eu sei, eu nunca pesquisei muito, mas empiricamente falando, é o timestamp. Se você der um touch no arquivo, ele recobrou. Sim, dá pra comprar isso, bem fácil. Mas tem um caso pior disso, na verdade. Então tá tudo to date. Mas, se eu fizer isso. Recompilou. Se você tem, sei lá, um projeto no Git, está tudo versionado, bonitinho, você faz um checkout para outro repositório que não mudou nada no arquivo, mas por algum motivo ele mudou o timestamp. Isso já aconteceu diversas vezes comigo. Recompila tudo. Sim, recompila tudo e esquece. Eu tenho ideias para passar por isso, mas eu nunca tentei um dia, quem sabe, com uma apresentação 2. Aí ele já tem umas regras pré-definidas, porque programar, compilar um ponto O de um ponto C é trivial. Dá para fazer isso fácil. Então, você pode simplesmente definir um makefile assim. Eu tenho meu demo01-2 desses caras, que compila assim, porque eu não sei compilar uma coisa desse nome a partir desses. E esse daqui, que é um ponto O de mesmo nome a partir de um ponto C, é um comando simples do GCC. E um detalhe, se o nome do programa fosse name, como ele é um dos nomes dos seus alvos, o makefile conseguiria fazer isso. Só uma dúvida. Sim? Aquele slide ali, só no anterior. Opa, beleza. Esse daqui. Aquela segunda linha ali, main O, main C, ele executa o GCC automaticamente, digamos? Sim, exato. Eu vou demonstrar isso agora. Não precisa botar a linha. Não. Eu o último de baixo. Exato. Mesma coisa. Eu vou mostrar outra coisa aqui também, que são todas as regras pré-definidas. Mesma coisa, não tem muita diferença. E isso. Aí o que eu tinha falado, como o main.o, eu não coloquei isso no slide, como o main.o tem um main.c no diretório, ele olha, ah, tem esse main.o, mas não tem nada me falando como eu compilo ele, mas eu sei compilar um .o de um mesmo nome de um arquivo.c, então ele já coloca essa regra automaticamente pra gente. E a mesma coisa no caso do make. Se eu rodar aqui, ele vai gerar as dependências, mas ele não tem a regra para gerar o demo01-3, porque está comentado aqui esse cara. Mas se eu der um make, aí ele vai saber rodar, porque eu quero compilar o alvo main. O alvo main depende de um main.o e um data.o. Tá, como são um monte de .o a partir de um main, eu sei que é só fazer isso. E a gente poderia inspecionar isso passando a flag -p para o makefile. Que aí ele vai passar tudo que o makefile vai fazer. Inclusive, tem variáveis de ambiente também, coisas aqui. Então, regras para compilar alguma coisa de um ponto O, alguma coisa de um ponto C, aí ele executa comandos. Um monte de variável pré-definida. Eu vou falar de algumas dessas. Também para compilar ponto C. De um main ponto C, por exemplo. É isso que isso significa. O que eu tinha falado lá do ponto O. Então, ponto O de um ponto C é só executar a compilação baseada no primeiro nome. Isso daqui vai resolver para um CC com os semblags e tudo mais. E teria mais coisa, mas enfim. Aí, beleza. Mas tudo que eu mostrei até agora eram só programinhas simples que não precisavam de nenhuma flag, nenhuma linha externa, nada. E se tivesse, sei lá, que usar o OpenSSL e dasse para algo, gerar números aleatórios, ou pthreads, ou o que seja. A gente ainda não precisa definir as regras. A gente poderia usar essas regras. CC para mudar o compilador, se quisesse, ou CXX, no caso do C++, CFlags
para menos O, menos e maiúsculo new include path, o ndflags para o caminho das bibliotecas e o ndlibs para as bibliotecas que vão ser usadas de fato. Vou mostrar isso no exemplo. Aqui eu tenho só um include, que é um clamp, que só vai tirar o valor entre o máximo e o mínimo, nesse diretório. Aí o main vai tentar acessar esse cara, só que ele está implementado no libclamp.c, que é um SO. Então, quando for compilar, eu tenho o meu main e o libclamp.so. O libclamp.so eu vou compilar a partir de um libclamp.o, fazendo uma biblioteca dinâmica, e o main ele sabe compilar. Aí eu vou especificar que o include path é esse, colocando um cflags. Vou especificar que o caminho para os .socs que não estão no diretório padrão do sistema é o diretório atual, com menos L maiúsculo, e falar que ele precisa do menos L crypto e menos L clamp para usar o OpenSSL, porque sei lá, se eu quis usar de exemplo, e a lib que eu compilei. Aí. Opa, mas aí ele vai fazer isso para todo, ele vai usar essas tags para todos os lugares? Sim. Todo lugar que não tem uma regra definida, que nem aqui eu não defini nenhuma regra. Eu defini uma regra, certo? E eu não coloquei o cflags. Então aqui ele não vai passar o meu cflags. Mas no main.o ele vai passar o meu cflags e aqui ele vai passar o ldflags e ldlibs no main. Quando eu rodar o make, deixa eu só abrir esse cara, mostrar aqui. Então, isso. Aí, aqui, quando ele compilou o main.o, ele passou o cflags com menos include. Quando compilou o libclamp, também. Quando compilou o ponto .so, que eu defini a regra, ele não passou o cflags. E quando ele foi compilar o programa, ele passou o ldflags e o ldlibs. Então, são só coisas pré-definidas para deixar o makefile mais limpo e simplificar a escrita dele. Aí o programa não tem muito segredo. É um exemplo estranho, não sei, foi o que eu consegui imaginar. Ele gera 10 números aleatórios, entre menos 100 e 100, e vai tirar o máximo e o mínimo do que você passar na linha de comando. Se tiver menor do que isso, ele limita, se tiver maior, ele limita também. E esse clamp está definido no libclamp.c. Nada demais. Pois aí só um detalhe, se eu tentar rodar, ele vai falar, não tenho a biblioteca dinâmica, mas... Aí especificando o caminho da biblioteca, falar, beleza, digo o máximo e o mínimo, tanto faz. E ele gera o valor de aleatório, joga para ali, ele executa e vai. Não sei, é mais para demonstrar mesmo como que as variáveis influenciam na compilação. Aí, só que uma coisa importante dessas variáveis é, só são nomes pré-definidos e por conta disso você pode achar SDKs, por exemplo, de microprocessadores que já usam essas variáveis. Então vamos mudar o CC para especificar o -marc e o syscut para falar, ah, meus includes, minhas libs estão aqui, eu estou compilando de arquitetura. Ou ele pode passar de fato no cflags, mas eu já vi no CC. E além disso, que nem quando eu estou compilando meus projetos pessoais para Linux ou Windows, eu redefino o CC, o AR, todas as ferramentas mesmo de compilação para usar o linkdata. Então, usando esses nomes comuns, você consegue mais facilmente cross-compilar. Tá? Aí agora mais umas dicas. MakePy é isso bem simples. Você tem uma regra,
tem pré-requisitos, pode ser coisas que já tem uma regra bem definida ou não, e você pode especificar essas regras. Beleza. Aí, como eu mostrei lá, como eu estava definindo o CPLEX, você pode especificar variáveis com dois pontos igual, mas pode também especificar uma variável só com igual. E o Makefile também pode ler as variáveis do ambiente, por padrão, ele já vai ler. É, qual a diferença dos dois? Dois pontos igual pega o valor no instante que você especifica. Então, se você fizer var dois pontos igual var some value, ele vai... var já está resolvido, ele expande var aqui, apenas um novo valor, perfeito. Mas igual, ele também resolve da mesma forma. Mas var igual, ele vai expandir só quando for usado. Então, ele acaba caindo numa recursão aqui. Ele tem que expandir, ele tem que expandir de novo e não funciona isso. Não funciona. Mas esse daqui apenas tranquilamente. E aí, voltando para o que eu tinha falado de que Makefile pode ser usado para qualquer coisa, esse outro exemplo. Esse outro exemplo não vai compilar nada. Ele simplesmente. Makefile. Imprime algumas coisas. Então, eu seto uma variável, tem esse mediate lazy, que vai resolver o mediate, eventualmente. A gente seta o mediate para IM, abenda com outro string. Aí, no now, a gente pega o valor nesse instante e adiciona mais coisa. Por conta disso, como essa variável tem lazy evaluation, ele vai ver isso daqui. Então o now vai ser até image e o outro, o lazy, vai ser immediate. Voltando. Ele imprime o valor. E aqui ele, como eu tinha falado, coloca um espaço entre o valor, por isso que tem esse daqui. Então, e de novo, é um Makefile que não está compilando nada, está só executando coisas. Além disso, também dá para fazer substituição de variável. Quando eu dei aquele make-p, tinha um %.o, dois pontos, %.c. Esse é um exemplo de substituição de variável no Makefile. Você pode ter uma variável definida e mudar o valor dela, pegar o que é o conteúdo dela e fazer uma substituição. No caso, a gente está mudando o sufixo aqui. Poderia ter um %. Também para definir, eu quero mudar esse pedaço, por exemplo, eu vou mostrar isso. Ou você pode só mudar o sufixo. E na regra também dá para especificar que você está pegando uma regra meio genérica. Aí, com isso dá para fazer coisas divertidas. Por exemplo, um problema que eu já tive muito com Makefile, com compilação de projetos, você tem o source, só que você quer jogar os objetos numa pasta object bonitinha. Só que a pasta object não existe. Então, como que você faz esse primeiro passo? Esse pipe, essa barra vertical, define que os requisitos depois dele só tem que existir, não tem que ser o mais recente. Então, a gente pode definir, quando estiver compilando alguma coisa que é um object, alguma coisa .o, de um source, alguma coisa .c, tem que ter também o object, alguma coisa, .mkdir. Aí, esse daqui vai resolver nessa regra, que o object está dentro do %, agora, e blá blá, .mkdir. Aí, essa variável vai pegar o target, só que só o diretório, excluindo o último nome. Então, se tivesse object subdir helper.o, ele vai substituir aqui. Object subdir helper.o. Source subdir, subdir helper.c, object subdir helper.mkdir. Resolve aqui, object subdir helper.mkdir, aqui pega só o diretório, então mkdir menos p, object subdir. Aí, para ficar melhor, no exemplo também não touch, mas com isso, substituindo as variáveis, você consegue automaticamente tirar os diretórios. No que está no slide, sim. Tá. É que eu preferi deixar mais enxuto o slide do que deixar inteiro. Mas sim, vai repetir lá e ele sempre tentaria gerar. Tá. Tanto que quando eu fiz isso a primeira vez, que eu não fiz tal touch,
eu não imprimia nada quando eu dava o aplicativo. Funciona. É bonito? Não, mas funciona. Então aqui é o exato exemplo que eu mostrei lá. Tem o diretório search com main.c, um searcher com helper.c. Opa. E o makefile, ele vai compilar tudo e, diferente lá, ele dá um touch no arquivo para não ter que sempre compilar esse cara. Tem uma coisa que eu vou mostrar mais para frente, só mencionar, que são as regras POM, que elas não criam um arquivo de fato, é só uma regra que existe. Mas eu não sei usar ela como um nome genérico. Então, vamos lá, deixa quieto, não vou colocar aqui esse exemplo. E aqui eu também estou mostrando direto a substituição de uma variável com só um pedaço dela. Então tem o source, que é o source main, source subdir e helper. E quando eu vou dar um assign no objects, eu pego source alguma coisa.c, substitua para objects alguma coisa.o. E todo o resto é igual. E é meio que isso, acho que eu tenho para falar. Aí só rodando que ele mostra executando. Então ele primeiro dá um mkdir object, dá um touch no object main.mkdir, compila o main. Faz a mesma coisa para o subdir, compila ele para o arquivo, para o diretório bin, compila o bin. E é isso. E não sei explicar por que o makefile consegue definir, ah, isso não foi usado por nenhuma regra, então isso pode ser deletado. No caso, como todas as dependências vão estar corretas, ele vai falar, está tudo up to date, não preciso fazer nada, mesmo o main.mkdir não existindo mais. Na verdade, porque o main.mkdir existe. Então, como o main.mkdir existe, o main existe, todos os .os são mais recentes, ele fala, não tem o que fazer nada. Se desse um touch no main, make de novo, aí ele geraria de novo esse cara, porque ele foi deletado, mas já existe tudo, então não importa, vai recompilar e deleta de novo no final. Mas eu acho que se você der make direto para a regra, eu acho que não deleta. Para a regra. Você diz se eu der make direto para o object barra main.o, por exemplo. Se eu der para essa regra, ele não vai apagar. .mkdir. Ah, tá. Sim. Sim. Porque aí esse é o próprio alvo que eu estou tentando compilar. Aí, outra coisa, que leva mais coisas divertidas. Você pode fazer comparação de strings. Então, no caso, if equal, uma variável debug, e o vazio. Então está vazio, vamos compilar com menos O2 porque sim. Ou não, o debug não está vazio, então vamos compilar com menos O0, menos G, menos ddebug. Com isso você pode fazer meio que compilação condicional. Mas isso é só um pedaço do que dá para fazer usando isso. E também tem o if not equal, por exemplo. E eu vou mostrar no exemplo, você pode colocar else if equal, ou outra condição aqui. Aí, quando eu falei que, ah, se você der um make main, esse é o alvo da compilação, é importante nesse make cmd goals. Essa variável vai ter o alvo que você está compilando. Então, quando eu dei o make object barra main.mkdir, isso era o que estaria no make cmd goals. Quando eu dou make main, o main é o que está nessa variável. Assim por diante. Se você também, além disso, der um input para outro makefile, isso pega o makefile e começa a parciar no makefile atual. Então você pode mudar o que está sendo, o que vai ser usado no makefile. O kernel faz bastante isso, além de outras coisas, de usar outros scripts para compilar. E você pode também, de uma lista, porque você pode falar make, main, debug e etc. Usar várias coisas no make. Então seria uma lista esse cara. Você pode dar um find string por, sei lá, debug, por Linux aqui, da lista do make goals. Aí você verifica, você busca essa lista e vê esse valor na lista e vê se existe. Se existir, ele vai retornar isso. Olha aqui.
é um monte de makefile só. Então, o primeiro, que é o principal que a gente vai executar, ele verifica se nos targets tem Linux e vai incluir aí o makefile.linux. Verifica se tem Win e inclui o makefile de Windows. Se não tiver, ele reclama que ele não conhece o target. Aí o que eu tinha falado no fone. Todas essas regras não vão imprimir nada, então você faz isso e o makefile resolve melhor, basicamente. Aí esse Linux depende, entre aspas, dessa outra regra. Isso essencialmente faz ele chamar essa outra regra e aí ele só vai imprimir o que é o CC atualmente. Eu já entro nesses detalhes. As regras, elas têm dependência, tipo, você tem que estar declarado antes ou tem que ter protótipo? Não, não precisa, eu posso. Qualquer ordem? Tanto que aqui eu coloquei o Linux nessa print CC aqui. Se eu mudar para ficar intercalado, jogar o I para baixo, também resolve, também funciona, sem problemas. Aí o makefile do Linux só serve o compilador para o CC mesmo. O do Windows só setaria se eu tivesse com o MiniW instalado para esse daqui, mas como eu só estou pegando o nome, não importa. Aí se a gente tentar executar só o make, ele reclama por não saber o alvo. Se passar Linux, ele fala, ah, vou compilar usando CC. Esse make win, vou compilar usando esse outro. Além disso, uma outra coisa. Outra coisa que dá para fazer é, usando aquela ideia de criar diretórios, ter variáveis e várias coisas, você poderia ter um alvo, que é um diretório bin, o OS para onde você está, para o qual você está compilando, main extensão, aí o Linux vai compilar para bin, Linux main, Windows para bin, win, main.exe. Aí o OS teria que ser setado no mainfile do Linux para Linux, e no do Windows para Win, e o XT do Windows tem que ser setado para eles. Aí com uma regra dessas, um pouco verbosa, mas que só vai ser exatamente isso, vai englobar os dois casos, você consegue compilar para qualquer uma das, qualquer um dos dois sistemas operacionais. Ou mesmo, se não fosse OS, fosse OS, traço ARC ali, poderia compilar para várias arquiteturas e ter todos os arquivos objetos lado a lado, sem ter que dar um make clean antes de recompilar tudo. E aí, tem só mais duas coisas. Aí, isso é uma coisa divertida, porque eu tinha falado, ah, e se tiver vários diretórios com vários arquivos no minifile? Você poderia fazer algumas outras coisas para buscar os arquivos, mas não vou negar, eu só peguei isso no Stack Overflow, nunca entendi direito. Você pode definir uma função recursive wildcards para listar todas as wildcards, todos os arquivos .c dentro do source, ou sei lá, todos os .c e .h dentro do source, e colocar isso dentro dessa variável. Com isso você consegue definir tudo que seu programa precisa sem muito esforço. Então aqui, só tem uma estrutura lá, com arquivos que nem vai compilar nada. No meio deles tem um arquivo .python, só para mostrar que só estou pegando os .c mesmo. E o makefile só vai imprimir o que ele faria, ele não faz nada efetivamente. Então, tem a definição da função, como eu tinha falado. Ele vai listar todos os arquivos .c que estão embaixo do source, jogar isso em objects, ele vai substituir em objects, como eu tinha mostrado antes, source alguma coisa.c para objects alguma coisa.o. Tem uma regra phone, que é o all, não tem um clean porque ele não limpa nada, você vai até, não tem um clean, o clean devia estar aqui também, erro. Aí beleza, aí é a mesma coisa do outro, então, né? Quando vai compilar, faz o mkd, compila tudo, esse arroba no início, esconde a regra que esconde o comando que está rodando, então ele só vai mostrar done, building alguma coisa from alguma coisa, e assim por diante. E aqui
lembrando aquilo de, ah, mas vai mostrar ou não o que está criando. Você pode colocar, é literalmente um shell que está executando aqui, então você pode colocar um if, você pode colocar bizarrices, funciona. Aí quando a gente rodar esse daqui, ele tentaria compilar tudo, então criar um diretório objetos, aí compilando esse cara, desse cara, compilando desse outro, cria o diretório, etc, etc, etc. E em momento algum ele faz menção ao something.py. E de novo ele deleta tudo no final, porque x. E aí a última coisa, que eu coloquei a referência, eu peguei isso num artigo que eu li uma vez. Digamos que você tem um arquivo .h com alguma estrutura definida e você mexeu nessa estrutura. Muitas vezes você acaba dando make clean, make de novo, para recompilar tudo, sendo que você poderia fazer o tracking de onde está. Com isso daqui você faz o tracking. O que acontece? Quando você dá um include, você pode ter include de um makefile, um arquivo ou de uma regra. Então aqui eu estou falando, inclua essa lista de regras. Então, alguma coisa pontual, substituindo o object, alguma coisa pontual para alguma coisa .d. Então, todo arquivo pontual também precisa que o ponto .d seja o mais recente. Aí, regra normal de compilação. E aqui a gente cria o ponto .d a partir do ponto .c. Desculpa, aqui a gente está lendo todos esses pontos .d's, não incluindo essa regra. E nisso ele vai colocar todas as dependências dos .h's. Quando o GCC, você pode falar, lê o que ele precisa que não header padrão. E ele vai compilar. Eu posso rodar isso num exemplo que vai ficar mais claro. Mas ele basicamente vai cuspir para o stdout, que aí eu estou dando um pipe para um arquivo aqui, esse, o alvo, de todas as dependências desse arquivo, todos os headers que ele inclui que não são algum header, um caminho padrão. E aí você fala, o ponto O depende do que está nesse ponto D e dessa regra. Com isso ele recompila sempre que acontecer alguma coisa. Eu não separei um exemplo único para esse, mas... Tá bom assim? Maior? Aqui já está tudo compilado, mas se, sei lá, eu abrir esse arquivo, que é incluído em alguns lugares, que tem também alguns inputs, e, por exemplo, aqui. Aqui está incluindo o event.h e no header desse cara inclui também, porque sim, sei lá, tá ruim esse. Mas enfim, se eu der um touch nesse arquivo, eu acabei de recompilar e não tinha nada. Então eu dou um touch só no header e como eu fiz o track do que tem que ser compilado, aí ele lê, mudou o event.h. Esse playstate.c depende dele, então vou regenerar o ponto dele. Esse também. E por conta disso, aí ele inclui a regra desses pontos D's e vê, esses dois têm que ser compilados de fato. E aí recompila eles. E se eu der um cat em um desses, provavelmente vai ser bem verboso, mas ele só fala. O ponto D e o ponto O, eu estava lendo a explicação disso, eu não consegui entender direito para poder falar. Depende do... tanto que tem um barra no final, então não está acabando aqui a regra ainda. Do arquivo .c mesmo, desse .h, desse outro .h, então qualquer um desses .h que a gente modificar vai trigar a recompilação desse event.all. E isso é feito por aquela regra do GCC. E o que eu tinha meio que isso de dicas. Aí as referências, basicamente tudo foi do manual do Make, principalmente a parte de funções para transformar de variáveis automáticas. Aí aquela, o recursivo wildcard, peguei dessa resposta do Stack Overflow.
E esse foi o artigo onde eu vi como fazer isso daqui. É divertido, é uma leitura interessante, e ele dá alternativas para não fazer make recursivo. Ao mesmo tempo, por exemplo, o Kernel usa make recursivo, só que ele faz um monte de coisa, tem outros scripts que rodam para conseguir fazer um make recursivo bom. Então, make é complicado, isso é bem simples, como funciona o makefile, como usar. Você basicamente tem que ver alguma coisa assim, tentar usar, vai dar errado, aí você tenta de novo, eventualmente funciona e você vai aprendendo. E aí é muito bom quando você entende como funciona. Não sei, é isso. Dúvidas? Você sabe se aquele menu J que te usa no kernel é do makefile genérico ou coisa do makefile do kernel específico? É genérico. É genérico? Em segundo? Quando eu compilo coisas para CUDA, o make, se para GPU, se eu jogo menu J, ele pega o processador ou ele pega o shaders? Não sei responder essa. Vou só um segundinho. Genérica, é genérico, tanto da pá, ele compila tudo. Ele cria uma árvore de dependência e joga em tipo duas threads. Ah, que legal, tem um lugar assim para olhar assim, específico para saber qual vai ser o comportamento do menu J se eu estiver compilando coisas que usam GPU? Então, eu não sei dizer, eu só estou especulando aqui. Eu acho que é diferente, porque quando você está compilando alguma coisa para GPU, pelo que eu entendo, você poderia pré-compilar, mas para pré-compilar você tem que ter um compilador específico para a GPU que você vai usar. Então, de novo, não interfere com a GPU, é só um programa externo. Então, você teria que ter uma regra para isso. Imagino que não vai ter uma regra padrão, você teria que fazer alguma outra regra. Mas seria legal, seria uma compilação como qualquer outra. Isso simplesmente do ponto de vista teórico, de novo, nunca mexi com CUDA. Mas seria isso. Coisa? Põe aí. Não. Aproveita, cara, tá informando. Aproveita. Ok. Já deixa de. Já chega de cheio lá essa plug. Você já viu? Tá vendo? Uau, já viu alguns? Acho que você já viu esse. Dos menininhos? Todos são. Das coisas que passaram e planejar um pouco também o que a gente vai fazer no que vem. Então, eu queria perguntar feedbacks em geral, se vocês têm aí out of the loop, senão a gente vai, eu vou passar por uns tópicos. Só um detalhe diferente. Eu gostaria de fazer duas perguntas para colocar e pegar alguns feedbacks de vocês aí, né? Não em relação ao curso, mas em relação a uma coisa que eu estou querendo fazer. Posso colocar um antes aí? Pode. Se quiser também para o live stream, acho que pode ser. Acho que vai. Então, falou, gente. Feliz Natal, feliz Ano Novo. Eles querem.